Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como configurar o plugin do WPForms no WordPress na hospedagem da Namecheap. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para configurar o WPForms no WordPress é bem simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o nosso painel do WordPress que foi configurado dentro da hospedagem. Então já dentro do painel do WordPress vamos vir no lado esquerdo no menu lateral na opção de plugins. Em seguida nós vamos vir aqui em cima onde está escrito adicionar novo. Com isso vamos estar na área de instalação de plugins. Então vamos vir aqui na direita em pesquisar plugins e vamos digitar WP Forms. Então já na página seguinte aqui ele vai mostrar diversos plugins que você pode estar usando. E nós vamos vir aqui no primeiro plugin que é o Contact Form BW Forms. Então nós vamos vir nesse plugin e clicar em instalar agora. Após ter feito a instalação ele vai mostrar o botãozinho azul de ativar. Então nós vamos clicar em ativar. Em seguida agora o plugin já foi instalado e ele vai aparecer aqui a opção então de WP Forms. Então nós vamos clicar aqui no menu e aqui vai ter algumas configurações. Por padrão ele já vem um formulário de contato criado. Porém, a gente vai ver aqui em cima no botão adicionar novo. E agora nós vamos estar podendo criar o formulário de contato desejado. A primeira coisa que a gente tem que fazer é editar o nome do formulário de contato. Então eu vou colocar contato com o host to be, apenas de exemplo. E agora nós podemos selecionar um modelo. E o modelo ele tem diversos modelos gratuitos e também tem as opções do pago. E aqui na opção paga ele tem realmente muito mais formulários que você pode estar tá escolhendo, porém a gente vai estar tá utilizando apenas a versão gratuita do plugin. Então ele tem, por exemplo, o contato, um formulário de contato simples, formulário de contato para configuração de newsletter. E tem várias opções e você pode estar tá vendo cada formulário pela opção de ver demonstração. Então, aqui no meu caso, vou criar um formulário de contato simples. Porém, antes eu vou estar ensinando para você com o formulário em branco. Aqui, com o formulário em branco, você pode criar o formulário como você desejar. Então, para selecionar o formulário, eu vou clicar em criar o formulário em branco. E aqui no formulário, ele vai ter várias opções gratuitas que a gente pode usar: campo de texto, área de texto, lista suspensa, múltipla escolha, caixa de marcação, números, nome, e-mail, slider e captcha. Então aqui, por exemplo, eu vou colocar algo bem simples, como o nome, então basta clicar e arrastar. Então coloquei o nome, coloquei o e-mail, então basta realmente clicar, e arrastar o campo de texto para texto curto e a área de texto para texto longo. Também tem opções, por exemplo, de número, caso você queira colocar um telefone, e você pode criar o formulário como você desejar então após você colocar o que você desejar você pode clicar por exemplo em cima para decidir se o nome do campo então aqui está como nome formatar o último primeiro ou pode colocar simples apenas para ficar um colocar o do meio então vai colocar três opções de nome no caso do nome você pode colocar uma descrição por exemplo digite seu nome completo aqui e se vai ser obrigatório ou não então se não for obrigatório a pessoa pode enviar o formulário sem preencher esse campo Porém se for obrigatório ela só vai poder enviar após preencher esse campo E assim funciona com todos Então basta clicar em cima E você pode estar tá colocando o e-mail a descrição Está colocando o rótulo, aqui é o nome a descrição Então agora você pode configurar conforme você desejar Então aqui isso é realmente bem simples Esse plugin é um arrasta e solta Então basta segurar e arrastar e que você vai estar configurando conforme você desejar. No meu caso eu falei que eu ia utilizar um formulário comum, então eu vou vir aqui em configurações novamente e clicar aqui em simple contact form e vou clicar aqui na opção use o um modelo. Ele vai falar que o que foi feito vai se perder, eu vou clicar em ok e prontinho agora ele criou um formulário de contato conforme o modelo que ele já tem e aqui a gente simplesmente vai alterar algumas configurações que é só traduzir aqui. O nome então, que em Name eu vou trocar aqui de Name e vou colocar Nome em Português. O e-mail eu vou deixar assim e que eu vou colocar Digite sua mensagem apenas em Português e o resto eu vou deixar conforme já está configurado. Então eu posso fazer isso, basta você clicar aqui em cima, configurar o formulário conforme você desejou e clicar em Salvar. Prontinho, agora já foi salvo e agora a gente simplesmente pode clicar aqui no X. E o formulário de contato que a gente criou já foi criado com sucesso. Então aqui, formulário contato com Host2B, e aqui para você utilizar ele, você vai utilizar através de se você usar o elemento através de bloco ou você pode usar pelo shortcode. Eu vou ensinar para você como usar pelo shortcode facilmente numa página ou post do WordPress. Então eu vou dar um Ctrl C aqui, você selecionar copiar. Vou vir aqui em páginas isso aqui é apenas um exemplo Vou vir por exemplo aqui na página E adicionar nova O nome da página vai ser Página de formulário E aqui digital Eu vou digitar qualquer coisa E embaixo eu vou colocar o meu formulário Então eu vou aqui em mais Vou digitar aqui em pesquisar Vou botar por shortcode E vou dar um ctrl v para colar o shortcode Que eu copiei Então eu posso fazer isso, basta publicar a página né? Vamos publicar e agora se eu ver a página, ele vai exibir o formulário de contato que eu utilizei. Você pode, por exemplo, estar tá configurando esse formulário de contato em outros tamanhos, estar tá utilizando ele em Elemento, colocar ele, por exemplo, numa postagem, pode configurar conforme desejar, que não tem nenhuma configuração a mais, é apenas formulário de contato. Então agora uma pessoa pode preencher, por exemplo, o nome dela, o e-mail e mandar mensagem e depois clicar em enviar que o formulário de contato será enviado e vai falar obrigado por nos contatar entraremos em contato em breve e agora você pode estar acessando o seu e-mail do WordPress né que foi cadastrado no WordPress que você vai estar recebendo esse e-mail corretamente no formulário de contatos então é isso nesse vídeo você aprendeu como configurar o plugin do WPForms no WordPress se você gostou desse vídeo deixe seu like se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização nos vemos no próximo vídeo tchau